Segura a bola, sabendo assim pra mim. Bora! Dessa quarta rodada, autoriza o árbitro. Romarinho pro Dija, Baiano se manda, Diego Maia, o Dija chuta, colocado, passa muito perto e vai embora, tirando tinta da trave do goleiro. Fez a finta o Diego Maia, cruzamento na boca do gol, passa pelo Nobel Flávio. Impressionante, teve a chance do gol de empate, voltaço. Vai daí, Bruno, bateu bonito, passa pra fora, que bola perigosa. Ele bateu consciente. E vem essa bola em profundidade, defendeu Douglas Borges. Ele chega por trás da zaga e bate mal, bateu em cima do Douglas Borges. O cruzamento de cabeça, caiu Dantas, defendeu Douglas Borges. Cara, infelizmente tomamos um gol cedo, né? Isso dificultou muito o nosso jogo. A gente estava preparado para segurar o jogo, para achar uma bola, para conseguir os três pontos, mas aquele gol no começo dificultou muito. E agora para a próxima partida, o que levar? Agora é trabalhar. Trabalhar, a gente sabe da qualidade que tem o time, né? Agora é com o trabalho a gente consegue as coisas.